Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o rádio sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui do canal E hoje nós vamos comentar um pouquinho sobre a trilogia do GTA, o remaster da trilogia Que vai ser lançado em breve pela Rockstar A Rockstar fez um remaster com uma série de modificações no GTA 3 Vice City e no GTA San Andreas E né, meio que dividiu a internet por vários motivos Teve gente que até aceitou e gostou, teve gente que detestou aí como ficou o remaster, né, como está ficando esse remaster Master, de acordo com algumas imagens do jogo, né? Então a gente vai comentar um pouquinho sobre isso aqui. Eu vou dar também minha opinião sobre o assunto, né? Então antes de começar o vídeo, você pode deixar o seu like, se inscrever no canal. Se você quiser seguir nas lives que nós vamos ter a partir de segunda de 5 às 10, acessa aí o primeiro link na descrição. Puxa o um baguete aqui do nosso lado e vem comigo pro vídeo. Então, né? GTA o foi mostrado aí, tinha muito a expectativa em torno disso. Afinal, né? A GTA é uma franquia extremamente gigante, né? E entretanto, as imagens, né? Um pequeno trailer e algumas imagens foram reveladas, né? Eu vou deixar aí de fundo para vocês verem, tirarem aí a conclusão de vocês, o que vocês acham, né? Então, depois a gente vai ver e vai comentar um pouquinho sobre isso aqui. Né, mas vamos falar do primeiro problema. Essa trilogia vai ser vendida a 300 reais nos consoles e a 350 reais no PC. Pois é, o valor está bem caro, vai ser vendido no valor de full price, 60, 70 dólares, nova geração aí, o que levou muita gente a reclamar. Teve gente lá fora, vou falar por lá fora, que ainda é mais barato por aqui que aqui, né? Lá fora teve gente que reclamou desse preço, que achou três jogos velhos por esse valor de um jogo cheio ruim. E teve outros que falaram, ah, são três joguinhos ali, como se fosse 20 dólares cada. Vale o preço, não tá ruim, tá? Teve essa divisão aí lá fora dos jogadores no Brasil, a unânime, né? A grande maioria acha que esse valor realmente tá muito caro, de 300 reais, tá? E assim, eu particularmente, eu acho que deveria ser 40 dólares, Tá? A gente pode pegar por base a trilogia ali do, do Crash, por exemplo, e do Spyro. Três jogos que foram remakes gráficos que vieram aí por 40 dólares. Trilogia de jogos, tá? Então poderia pegar um pouquinho aí. É. Né, a, copiar um pouquinho aí esse lado aí que a Activision fez. Com a trilogia do Crash, por exemplo. Que é um jogo até, de certa forma, famoso. Óbvio que não chega no nível de GTA. Né? Mas eles decidiram pegar e lançar full price e eu sempre tenho essa opinião em relação a jogos full price eu acho que eles merecem ter esse valor se eles tiveram um trabalho proporcional em cima né? então a Rockstar fica anos para desenvolver o Red Dead Redemption 2 para chegar lá e lançar 60 dólares será que houve o mesmo esforço a mesma movimentação de grana né, nesse projeto por mais que sejam três jogos será que teve o mesmo esforço teve a mesma o mesmo tempo ali de desenvolvimento e tal para cobrar 60 dólares? Eu acho que não, por mais que a gente vai falar que teve umas melhorias um tanto interessantes, a princípio no jogo, eu acho que não não chega aos pés de um jogo novo da Rockstar saindo a 60, 70 dólares. O processo de desenvolvimento é muito mais arduoso. Então, Soa muito mais como um dinheirinho fácil aí para Rockstar. E outra coisa que eu achei muito escroto dela, eu não gostei, foi que ela removeu esses respectivos jogos que estão vindo aí das lojas. Então você não consegue comprar o jogo antigo se você quiser instalar mods, que muita gente está comparando, tem mods que ficam mais bonitos, que esse remacha aí, você não pode fazer isso. A Rockstar removeu, então você é obrigado, é outra coisa que eu simplesmente. Odeio, você é obrigado a comprar. O Rockstar fez um pouquinho de Nintendo aí, né? Viu que tem muitos fãs aí que vai comprar na nostalgia. Só que ela pelo menos meteu a mão aqui né? a gente foi na diferença da Nintendo. Mas ainda eu acho que o valor não é muito justo, não. Esperem uma promoção. Enfim, agora vamos falar um pouquinho sobre o quesito gráfico do jogo, que é algo que chamou a atenção e que dividiu bastante a galera. tá? O jogo ele foi refeito ali na Real Engine, né? Ou foi portado para o Real Engine, né? Para poder ficar mais fácil ali. E algumas coisas ficaram extremamente bonitas eu achei bem bonitas mas teve outras que para mim me incomodaram um tanto eu particularmente não gostei isso também dividiu um pouco a galera em questão a isso tá teve muita gente criticando justamente esses gráficos do jogo foi acho que mais os fãs deram uma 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 odiada. muitos, muitos aqui, pelo menos que eu percebi no Brasil, não curtiram, tá? Embora a Rockstar não prometeu nada de realista, a gente não ia ter um San Andreas agráfico, estilo uh, o GTA V, por exemplo. Eu acho que poderia ter uma atenção um pouquinho melhor no estilo artístico que eles tomaram. Particularmente eu não curti. Ficou muito cartoonizado, cara. É, a gente viu ali o que aconteceu com o Saints Row, que teve um hate absurdo por parte dos fãs porque tava muito Fortnitezão. Né? A gente teve também um hate porque os gráficos estavam muito cartunzão do Prince of Persia, por exemplo. E do GTA, o negócio tá um Fortnitezão mesmo. Não só o A City que é colorido, então tudo bem de ser colorido, mas alguns outros jogos também, o molde dos personagens ficou muito cartunzão e ficou esquisito, tá? Do meu ponto de vista, eu não curti tanto, tá? Em questão do molde dos personagens para mim, tá? Porque, né, o molde dos personagens embora muitos ficaram esquisitamente bizonhos, em contrapartida, algumas iluminações que eles totalmente refizeram e alguns detalhes de cenários em alguns momentos está bem bonito. Tá, eu vi ali imagens, por exemplo na chuva no carro, o jogo parece outro, tá muito bonito ou aquela cena do CJ ali na casa que também ficou muito bonito em relação ao original mas tem também outros momentos, alguns personagens que ficaram um tanto toscos, ficaram com a carinha de Playmobil muito esquisita eu particularmente achei muito bizonho o molde dos personagens nesse remaster aí tá? eu acho que foi o que mais me incomodou eu ainda particularmente, eu acho que eu prefiro jogar a versão antiga com alguns mods, tá? Se essa fosse a única melhoria do jogo, eu acho que eu preferia sim jogar com os mods para mim ficar mais bonito, tá? Mas porque se essa fosse a única melhoria? Porque não só isso, né? Eles decidiram um dos motivos, né, que eles decidiram mover o jogo Pra um engine foi para poder refazer Aí a questão dos controles do jogo, que muitos, né, tipo GTA 3 está bem datado os controles, então eles decidiram adaptar, que era algo que realmente era um tanto problemático, eles decidiram adaptar agora com base nos controles de GTA V, controles mais modernos, que aí é um, uma melhoria bem-vinda, né algo da hora que eles fizeram eles não pegaram de qualquer jeito e lançaram, eles sim tiveram uma atençãozinha aí em relação a isso, então foi legal também, pelo menos né não foi um remaster jogado de qualquer jeito. Né, só queria ah, vamos mudar o gráfico aqui, ai ah, mudar uma luzinha aqui, pá, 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 e não, não pelo menos eles tiveram umas melhorias aí de interessantes uh, em relação à gameplay do jogo. então assim, em partes, principalmente moldes de personagem tá esquisito, eu achei meio esquisito. porém outros pontos como efeitos de questão de tempo, por exemplo, chuvas e algumas iluminações, cenários, realmente ficou muito bem feito. Construção, eles reconstruíram alguns todos ali, no não sei lá, realmente ficou bonito. Eu acho que foi um trabalho legal. E muito bom também essa melhoria nos controles. Então, em geral, é um remaster até bem-vindo. Eu acho que deveria dar a opção para galera jogar os antigos ainda. Quem não tem. Só acho, né? Porque eu não gosto dessa prática de remover jogo antigo para revender esse jogo novo. Que agora, por exemplo, você não tem mais a opção de comprar um jogo antiguinho barato. Você tem a opção agora, se você quiser comprar, você tem que levar todos os três ali, né? Se você quiser só jogar só o Sandra, você vai ter que levar outros dois a mais, né? E pagar um preço full de jogo novo por isso. né? Sendo que você não tem essa opção mais de você quiser jogar um jogo velho. A não ser que vocês saibam usar aí o um modo de Aquizão, né? Esse jogo vai sair pro Game Pass, tá? Então. Quem tem Game Pass não vai se preocupar com essa questão de preço. Então é mais coisa em questão de Playstation e PC, né? PC também tá caríssimo, 350 pila. Enfim, então basicamente essa é a minha opinião. É um jogo que pode ser bem-vindo, né? Principalmente pela melhoria em controles, atualizada nos controles. Embora com alguns gráficos um tanto esquisitos em alguns momentos. Ele pode ser um jogo que venha a ser interessante numa promoção. É o meu ponto de vista, pelo menos. Porque eu acho que remaster nenhum, mesmo que seja trilogia, quincologia, eu acho que não vale um preço full. Mas é isso, né? Essa é a divisão do GTA. Né? Eu particularmente gostei de alguns pontos e não gostei de outros. E é isso. Deixa sua opinião aqui. que vocês acham? Eu fico por aqui. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. É nós amigos. E fui!